Roll! Roll! Deixem-me passar-vos um sentimento, deixem-me passar-vos uma mensagem e dizer o que me vai na alma. Nós estamos a viver um momento único. Foram 10 meses de trabalho, 10 meses de trabalho árduo com estes grandes jogadores que vocês têm aqui à vossa frente. Foram 9 meses. Foi uma luta constante por termos este tetra e hoje posso dizer que estou orgulhoso, satisfeito, realizado, porque de facto foi uma vitória que não jamais esqueceremos. Sintam, e era essa a mensagem que eu vos queria passar, sintam o privilégio de viver esta história. Nós há pouco olhámos aqui para a televisão e vimos alguns dos jogadores que contribuíram para chegar a este tetra. Eu quero vos lembrar muitas outras gerações, grandes jogadores do Benfica, que não tiveram esta oportunidade, ficaram pelo tri, mas que são grandes jogadores, que foram enormes jogadores. O tetra fica com esta equipa e fica connosco, que temos a possibilidade de viver e ficar na história. Nunca mais nos vamos esquecer desta noite. Nunca mais nos vamos esquecer deste momento. Vamos ter histórias para contar aos nossos filhos, aos vossos filhos, aos nossos netos, porque isto é único. Aquilo que aconteceu hoje é único no Benfica. E nós fomos os primeiros. E quero só, a uma só voz, que nós todos gritemos: viva o Benfica, quando eu disser 1, 2, 3.